that folk son that kind of same channel 3 and so can only all present in the Shisha and the Shiyan. Acho que eu ouvi a banana. Deixa eu achar. Que eu queria achar a banana, não é? Okay? Me bateria. Me costumo bateria. Eu me costumo a Dionis Mercedes.